É difícil encontrar um país da Ásia onde o lótus não seja considerado uma flor sagrada. Ela está bem presente na mitologia oriental, especialmente na cultura indiana, também na cultura egípcia, chinesa e também na cultura japonesa, onde essa flor ela é extremamente admirada em algumas religiões, como o hinduísmo e o budismo. Na doutrina budista, a flor de lótus ela é sagrada e ela é vista como uma expansão espiritual, pureza, renascimento e iluminação. Vamos conferir aqui nesse vídeo de hoje um pouco mais da história da flor de lótus e um pouquinho também das ninféias, das suas parentes mais próximas. Eu sou o Jordan e sejam muito bem-vindos a este canal Eterna Busca. No nosso vídeo introdutório aqui desse tema, nós já falamos sobre a biologia da Nelumbo nucifera. E agora nós vamos explorar a sua influência na história, como ela impactou a humanidade. Tal como nós já fizemos em outros vídeos, que nós sempre trazemos aqui nessa série de vídeos sobre as plantas na história, nós trazemos um pouco do seu aspecto biológico e também do seu aspecto cultural. Então, se você ainda não está inscrito, fique ligado aqui que sempre sai vídeo sobre isso, sobre esse tema aqui no canal. Vale lembrar que existem mais de um tipo de flor de lótus. Nós temos a Nelumbo nucifera, e também um outro gênero de plantas, as ninféias, que também já foram chamadas na história de flor de lótus. No delta do Nilo, duas espécies predominam, a Nymphaea cerulea e a Nymphaea cerulea. Ambas liberam uma fragrância bastante agradável. As ninfas, há muito, têm um significado particular como intoxicante para os xamãs, por causa do seu conteúdo de alcaloides e de glicosídeos. Eles contêm compostos semelhantes à atropina e à papaverina, que seriam a nufarim, ninfalim e o ácido elágico. E sobre a atropina, nós já temos várias plantas que nós já exploramos sobre o funcionamento da atropina aqui no corpo, né? Os mais interessantes associados a esse tema aqui, nós já falamos sobre como as bruxas voavam e também sobre como os guerreiros berserkers lutavam. Nesses vídeos vocês vão conferir mais do efeito da mandrágora, do meimendro, da beladona, todas as plantas que têm atropina no seu, no, no seu, na, na sua composição. Então não deixe de conferir esses vídeos, que ficaram super interessantes. As flores da nenúfara azul, a Nymphaea cerulea, emergem da água pela manhã e voltam para a água ao meio-dia. Assim, elas se tornaram um símbolo do sol nascendo da noite, bem como da renovação contínua da vida, isso no Egito. O símbolo egípcio da vida eterna, o Ankh, possivelmente ele representa um nó mágico, com representações mais antigas ainda. Essas representações mais antigas do Ankh eram compostas de três caules, ou pecíolos, né, das plantas que estavam amarrados juntos. Muito provavelmente, esses pecíolos seriam de flores de lótus. O pecíolo que é ali a base da folha. Como um símbolo de estado, as plantas de lótus e papiro entrelaçadas, elas eram utilizadas para simbolizar a união do Alto e do Baixo Egito. No entanto, mais familiar era o uso de ambas as espécies de ninféia para ritos funerários. No túmulo de Tutancâmon, Howard Carter encontrou grinaldas de flores secas, algumas das quais eram da Nymphaea cerulea. O caixão mais interno do faraó continha um grande colar de flores em fileiras e que continham pétalas de lótus, um símbolo de renascimento e de reanimação. Já o lótus indiano, a Nelumbo nucifera, ela é amplamente distribuída em águas paradas no subcontinente indiano e no sudeste da Ásia. Também foi introduzida no Egito por volta da época da hegemonia persa, que era por volta do século 5 a.C. Mas hoje em dia a flor de lótus Nelumbo nucifera não cresce mais no Egito. Uma vez que a Nelumbo nucifera estava introduzida no Egito, o lótus indiano substituiu as espécies nativas no culto da deusa Ísis no século I. Ísis se tornou não apenas a deusa protetora e mãe divina, mas também a governante do submundo e rainha do céu, sendo a flor de lótus indiana um dos seus atributos mais importantes. O lótus também estava presente na Grécia. De acordo com a mitologia grega, havia um povo nativo de uma ilha próxima ao norte da África que comia a planta e também a flor de lótus. E eles eram chamados de lotófagos, e eles faziam uso dessa planta por seus efeitos de amnésia e sono pacífico na mitologia.
Conforme Homero escreveu na Odisseia, três gregos foram enviados ao local dessa ilha para investigar a planta. No entanto, eles acabaram comendo a flor e se esqueceram de voltar para o seu barco. Eles só foram resgatados depois, quando Ulisses chega até o local e resgata o grupo. Homero dá mais um símbolo à flor, o do desejo de poder apagar o passado para começar de novo. O lótus, vamos falar um pouquinho dele agora, dele na Índia. No hinduísmo, desde a antiguidade, o lótus indiano foi uma planta particularmente sagrada. Era considerado o primogênito da criação e o útero mágico do universo e dos deuses. Inclusive, existe uma lenda de origem da flor de lótus que é bastante bonita. Vou contar ela aqui brevemente para vocês porque vale a pena. Um dia, reuniram-se para uma conversa à beira de um lago tranquilo, cercado por belas árvores e coloridas flores, quatro lendários irmãos. Eles seriam o fogo, a terra, o ar e a água. Como eram raras as oportunidades dos quatro estarem juntos, eles comentavam como haviam se tornado presos aos seus ofícios, com pouco tempo livre para as questões familiares. Mas a água lembrou aos irmãos que estavam cumprindo a lei divina e este era um trabalho que deveria lhes trazer o maior dos prazeres. Assim, eles aproveitaram o momento para confraternizar e contar uns aos outros o que haviam construído e destruído durante o tempo em que não se viam. Estavam todos muito contentes por servirem à criação e poderem dar a sua contribuição à vida, trabalhando em belas e úteis formas. Então, se lembraram de como o homem estava sendo ingrato. Construído ele próprio, o homem, pelo esforço destes irmãos, não dava o devido valor à vida. Os irmãos chegaram a pensar em castigar o homem severamente, deixando de ajudá-lo. Mas, por fim, preferiram pensar em coisas boas e alegres. Antes de se despedir, eles decidiram deixar uma recordação ao planeta desse encontro épico, né? E muito interessante dos quatro irmãos. Eles queriam criar algo que trouxesse em sua essência a contribuição de cada um dos elementos, combinados com harmonia e beleza. Sentados à beira do lago, vendo as suas próprias imagens refletidas, cada um deu a sua sugestão e muitas ideias foram trocadas, até que um deles sugeriu que usassem o próprio lago como origem. Que tal criar um ser vivo que surgisse da água e que se crescesse em direção ao céu? Um vegetal, talvez? Eles decidiram, então, por uma planta que tivesse as suas raízes rente à terra, crescesse pela água e chegasse à plenitude do ar. Ofereceram cada um o seu próprio dom. A terra disse: darei o melhor de mim para alimentar as suas raízes. A água foi a próxima. Fornecerei a linfa que corre em meus seios para trazer-lhe força para o crescimento de sua haste. E eu lhe secarei com minhas melhores brisas, dando-lhe minha energia e atraindo sua flor, disse o ar. Então o fogo, para finalizar o projeto, escolheu o que de melhor tinha a oferecer. Ofereço o meu calor através do sol, trazendo-lhe a beleza das cores e o impulso de desabrochar. Juntos puseram-se a trabalhar, detalhe a detalhe, nessa sua obra conjunta. Quando eles finalizaram a sua obra, eles puderam se despedir em alegria, deixando sobre o lago a beleza da flor que se abria para o sol nascente. Assim, em vez de punir o ser humano, os quatro irmãos, nessa lenda indiana, deixaram uma lembrança de pureza da criação e da perfeição que um homem um dia pode alcançar. Tá vendo só? Muito interessante. A flor de lótus é tão importante para a cultura indiana que ela foi adotada como a flor símbolo da Índia. E aqui, lembrando que nós, falando da flor símbolo da Índia, nós já falamos de uma outra planta que é a fruta símbolo da Índia, que é a manga. Então, se você não viu ainda, essa fruta que é a sagrada também para os indianos e é uma fruta dos reis, da realeza indiana, tem aqui nos cards que você vai achar muito interessante se você ainda não viu. As flores de lótus representam não apenas a divindade e a iluminação, mas também a fertilidade devido à sua fecundidade, à sua capacidade de gerar muitas sementes e ao seu desenho do gineceu. O gineceu é essa estrutura que dá à planta central de onde as sementes vão se formar.
Ela representa uma longa vida e conhecimento devido à sua longevidade. Como nós falamos no nosso primeiro vídeo, né? As sementes podem viver até 5 mil anos, né? Mesmo depois de 5 mil anos ainda germinarem. Um exemplo moderno da importância da flor de lótus é o Lotus Temple, situado em Nova Delhi. Uma magnífica construção de cerca de 40 metros de altura, composta por 27 pétalas dispostas em simetria, seguindo as proporções áureas. O templo tem 9 entradas e capacidade para 1.500 pessoas, além de contar com 9 piscinas, fazendo o edifício parecer emergir de um lago, tal como uma verdadeira flor de lótus faz. É até interessante falar sobre aquele mito que nós contamos da criação da flor de lótus, que se vocês ainda não viram o nosso primeiro vídeo, mas a flor de lótus, ela é uma das poucas plantas capaz de manter a sua própria temperatura corporal, né? Digamos assim, é uma relação com a biologia da planta também bastante interessante, elas permanecem quentes. E a lótus na China? A China também possui um notável carinho e respeito pela lótus, tanto na literatura, quanto na música, na dança e na arte gráfica. Além de séries e filmes, ela é material de inspiração, um padrão. Além de design comum em várias decorações arquitetônicas, esculturas e utensílios diários, existe um ditado popular na China que diz: seja puro como a lótus, forte como a ameixa e nobre como o jade. A flor de lótus vermelha simboliza os órgãos genitais femininos na China. As cortesãs no passado eram muitas vezes chamadas de lótus vermelha. E vamos ver um pouquinho da lótus no budismo, quais os seus simbolismos. No budismo, o lótus indiano também tem um significado central. Buda, ao nascer, deu 7 passos e de cada passo uma flor de lótus seria nascido. Os bodhisattvas e deuses indianos são frequentemente representados sentados sobre uma flor de lótus. Os budas em meditação são representados sentados sobre flores de lótus, e a expansão da visão espiritual que ocorre na meditação, chamada de dhyana, está simbolizado pela abertura das pétalas das flores de lótus, que podem estar totalmente fechadas, semi-abertas ou completamente abertas, dependendo do estágio da expansão espiritual. Lembrando que você sempre vai ver na cultura indiana e também na cultura chinesa deuses e seres muito puros e espirituais sentados em cima da flor de lótus. Isso porque eles associaram essa questão da pureza da flor de lótus por causa do efeito de lótus, o efeito lótus, que nós falamos no nosso primeiro vídeo, da qual a planta, por questões físicas dos seus tecidos, ela nunca fica suja, não para sujeira em cima de uma flor de lótus. Por isso, esses seres sentados em cima de uma flor de lótus significam pureza. Uma das analogias mais comuns associadas à flor de lótus é a ascensão da flor de lótus das profundezas da lama até a luz do sol, abrindo as suas pétalas de forma imaculada. Nesse processo, né, da planta que sai do solo e vai emergir na luz solar, se faz uma analogia da evolução da nossa consciência, dos impulsos instintivos mais primitivos, que estão ali associados à lama, a questões mais basais e instintivas. Conforme você vai expandindo e crescendo espiritualmente, mentalmente, emocionalmente, você vai transpassando todo esse processo e chega até a luz inspiradora da sabedoria. E o que vocês acharam da história dessa planta que nós podemos considerar uma das flores mais sagradas da humanidade? É realmente impressionante conhecer um pouco mais dessa fascinante planta que há tantos séculos acompanha a história humana. E vocês têm sugestão de alguma outra planta para nós falarmos aqui no canal? Se vocês tiverem, deixa aqui nos comentários que eu posso fazer mais um outro vídeo sobre essa planta futuramente. E fique de olho aqui no canal, que sempre saem vídeos aqui falando mais sobre as plantas e como elas influenciaram a nossa história. Vejo vocês no nosso próximo vídeo e não se esqueçam de se inscrever aqui no canal. Até mais!